tarde, meus amigos que acompanham aí o canal do Paulo Pesca Companhia. Estou aqui, galera, dentro dessa caixa d'água para fazer uma limpeza geral aqui. Aqui essa caixa d'água aqui de alvenaria, galera, eu fiz a impermeabilização, né? Graças a Deus não deu vazamento mais. Recomendo, galera, para quem tem caixa d'água aí de alvenaria, tá sempre fazendo a limpeza, por conta que além do sujo, né, tá criando um lodo, galera. É bom a gente tá sempre fazendo esse reparo aqui, dando uma limpada aqui. Já botei aqui para sair a... Oi, galera, vou estar escovando aqui as bordas aqui da parede da nossa caixa d'água. Eu tava percebendo aqui, galera, que deu muito certo, viu, fazer a impermeabilização da nossa caixa d'água aqui. Não deu vazamento de jeito nenhum. Só tá sujo, galera, aqui já tá com um mês, deu uns dois a três meses que não é lavada. Aí eu tô dando essa força aqui pra minha mãe. Meu pai também não pode mais subir, devido ele e a sedidade, galera, e também ele tem a perna quebrada no acidente de carro. Mas ele disse que se isso aqui ele não dá não, que aqui eu tô lá em cima da casa, né? Mas graças a Deus tem a gente pra estar dando uma força aí pra eles. É isso aí, galera. Bora lá dar geral aqui na caixa d'água. Aqui pega bem, galera. Depois a gente vem com água, outra água. Aí torna a lavar. Quiser pegar, galera, depois pega uma águazinha que boa, jogar aqui em cima também. Fica bom, viu? Pra poder matar algum verme, alguma coisa. Sempre é bom pra... Esse tipo de caixa d'água, galera, dá muito vazamento, mas como fiz um vídeo anterior mostrando como é que a gente faz a impermeabilização com açúcar e cimento, galera, é muito bom, viu? E o custo é barato também, galera, pra gente estar fazendo essa impermeabilização aqui na caixa d'água. É só coisa simples. Pra uma caixa d'água dessa aqui não vai nem meio balde de cimento não. Mais ou menos uns 4 quilos de cimento por umas duas xícaras de açúcar é o suficiente. Depois eu vou estar mostrando aí novamente um vídeo que eu vou estar fazendo aí para vocês, explicando passo a passo aí novamente como é que a gente faz a impermeabilização aqui das caixas d'água daqui. Eu fiz na minha, galera, graças a Deus tá maravilha lá também. E aqui da minha mãe eu fiz também, já tá com um bom tempo também que eu fiz. Graças a Deus não apresentou mais vazamento. Que essas caixas d'água aqui é boa porque se torna fria, né, galera? Mas compensação, ela dá muito vazamento, que infiltra, né, embaixo lá nas paredes. Mas graças a Deus, depois que eu passei a outra mão aqui de cimento com açúcar, galera, foi muito abençoado, que graças a Deus não deu mais vazamento não. Pois é, bora lá pro nosso vídeo. Obrigado a todos aí desde já que tá acompanhando aí meu canalzinho, João Paulo Pesca Companhia. Peço muito obrigado por chegar. Se gostou, deixe seu joinha. E quem não gostou, pode deixar um comentário lá que não gostou do vídeo. E para quem vai chegando aí, meu nome é João Paulo. Tem um canalzinho, João Paulo Pesca Companhia. E peço desde já e se inscreva aí no canal, deixe seu joinha, se gostei, e compartilha aí, galera, com a família aí, para estar ajudando aí, dando aquela força para o canal vir a crescer junto com vocês aí. Vocês estão vendo novos conteúdos aí. E é isso aí, galera. Um abraço aí a todos vocês que estão me acompanhando aí.
Muito, uma gratidão muito enorme ter vocês aí comentando, ajudando a comentar. E juntos somos mais fortes aí nessa batalha aí, pra gente conseguir aí cada dia mais estar postando vídeo aí pra vocês. É isso aí, bora pro nosso vídeo aí, galera. Nossa limpeza da caixa d'água. Acabei de fazer a limpeza da caixa d'água, como eu mostrei a vocês. Já está com 7 meses feita a impermeabilização, graças a Deus. Ainda não teve vazamento. E só uma limpeza agora, galera, que está muito lodo. E é isso aí, galera. Fiz a limpeza aqui da nossa caixa d'água de alvenaria. Esse foi mais um vídeo aí do canal João Paulo Pesca e Companhia. Espero que vocês tenham gostado. Uma boa tarde aí pra vocês. E até o próximo vídeo, galera. Se Deus quiser.